A equipe do Corpo de Bombeiros registrou no início dessa tarde um atendimento por queimadura. Segundo informações de testemunha, o rapaz ele manuseava cera bem próximo ao rio Paranaíba. E quando foi colocar fogo no produto, ele ficou cercado. O mesmo saiu pulando aí o mato e também várias cercas até encontrar socorro. No horário do atendimento, a equipe do Corpo de Bombeiros chegaram ao local e o rapaz estava tendo convulsões. Rapidamente, o mesmo foi transportado até o Hospital Municipal Modesto de Carvalho. Segundo ele, estava com fogo lá e o fogo cercou ele e ele está com suspeita de queimadura das vias aéreas. Ele teve um pedaço de chão até bom para correr, né, do fogo para chegar aonde chegou, que vocês localizaram mesmo. Como é que se encontrava a vítima na hora do atendimento? Bom, ele estava sendo amparado por terceiros lá, né, tinha várias pessoas próximas. E a gente chegou e encontrou ele, ainda estava consciente. Ele ficou inconsciente dentro da viatura, com dificuldade de respirar, possivelmente por queimaduras das vias aéreas. O transporte tinha que ser feito rapidamente para segurar a vida do mesmo. Isso, o mais rápido hospital para atendimento médico mesmo. A vítima é usuário de entorpecente e relatou que realmente manuseava cera na hora do incêndio. O mesmo deixou o hospital sem ter tido alta médica.